Boa tarde, meus caros, caros alunos, caros pais. Sou o professor Tiago Pedro. Hoje temos mais uma atividade de perícia e manipulação. Objetivo: um jogo de ténis curto. Estas adaptações jogamos só com as mãos. O objetivo é que a bola toque duas vezes no canto do adversário. O meu adversário vem. Está bem? Fiz mais bolas, só fez a fazer. Quatro bolinhas, muita variedade de bolas. O objetivo é só jogar, é se divertir. Estamos com o grande. É mais para a frente. Mais para a frente. Isso. Isso. Mais para a frente. Isso. Foi. Mais para a frente. Agora com um bolinho adaptado, garrafas de água, vamos ver no que está, mas com o remate. Espera aí, jovem, dá cá. Dá cá, rematar aqui. Objetivo, roubar as grandes. Bora. Eu tenho que ser mais perto. Isso! Bora. Muito alto, muito alto, muito alto, muito alto. Tá? Quase. Quase. Tá aqui, ó. Bora. Oi! Para trás, para trás. Força.